Verity, eu não poderia deixar de trazer alguma coisa pra vocês. O primeiro livro de suspense que eu li e o primeiro livro de suspense que a Cowling escreveu. Então, nesse momento, eu queria trazer pra vocês alguma consideração, alguma coisa. Por isso, eu decidi trazer essa review pra vocês, algo diferente aqui no canal, já que nós vamos tratar de um assunto também tão diferente. Olá, eu sou a Clarice, bem-vinda a Vendo Mil Vidas. Suspense é completamente outra experiência do que eu estou acostumada a ler, né, romance, como fantasia, e é muito ali fora da minha zona, principalmente para o meu psicológico, né, porque enquanto nós estamos lendo no suspense, nós temos que ficar apegados àquela tensão, toda a situação e circunstância de engano que tá acontecendo ali mesmo, né, de susto. Cara, será que tá acontecendo isso real? Nossa, meu Deus, isso é um fantasma, meu Deus, essa mulher tava morta, mas agora já tá viva, o que tá acontecendo? Então, realmente é uma pegada completamente outra. E nessa review nós vamos analisar 4 pontos: os personagens, a narrativa, o plot e os problemas técnicos, ou se teve algum problema ali ao longo da história. Começando pelos personagens, nós temos a nossa Lowen, que é digamos, a protagonista da história. Ela é uma escritora completamente iniciante. Ela já tem um livro publicado, mas ainda não tem uma base de fãs, não tem pessoas que acompanham a carreira dela, não tem carreira estruturada. Enfim, ela é completamente iniciante ainda. E ela tá falida agora e a mãe dela acabou de falecer. Então, ela também não tinha uma relação muito boa com essa mãe dela, certo? Ela não tinha uma relação muito boa com essa mãe dela, então assim, meio que aliviou essa morte. Então ela não fica sentida por essa morte, ela fica completamente, na verdade, aliviada de não ter mais que ficar dando atenção a isso e poder agora dar atenção ao trabalho dela. E só que a mãe dela também engana ela, dizendo que quando ela cuidasse da mãe dela, ela ia ganhar uma pancada de dinheiro, de herança e tudo, por conta dessa relação, né? Como a relação delas era ruim, a mãe dela meio que deu uma chantagemzinha ali em cima da Lowen. E a Lowen falou assim, tá bom, vai, vamos lá. Mas na hora que a mãe dela falece, era tudo mentira, não tinha grana, não tinha nada. Ou seja, a Lowen basicamente desperdiçou o tempo dela ali com a mãe. Então agora ela está ali despejada também do apartamento dela. Até que surge uma entrevista para uma editora. E quando ela chega nessa entrevista, é uma proposta para continuar as sagas best-sellers da Verity Cranford, que é uma das autoras muito consagradas. E aí ela sim já tem, né, uma base de fãs, já tem assessoria de mídia, então ela já tem toda uma carreira estruturada. Só que agora ela sofreu um acidente, então a Verity agora está debilitada, ela tá basicamente em coma, então ela, né, não vai conseguir dar sequência para essa série de livros. Então o marido dela vai atrás de uma escritora para continuar essa saga de livros. Então ele vai lá e fala assim, olha, Lowen, eu preciso que você escreva mais 3 livros, porque a série é composta por 9. Então você vai escrever os últimos 3 livros como sendo uma coautora. Ok, até aí nós estamos indo muito bem. Então, gente, até este momento, os personagens, o que acontece? Nós temos todas essas informações deles, que é a maior pegada ali da história. Então, a Lowen, o que eu acho dela neste momento da história? Ela está completamente perdida, né? Então, ela tá precisando, assim, de um bote salva-vidas na vida dela. E o Jeremy está completamente ali desnorteado com a situação da esposa dele, com a situação da família dele. Então, a Lowen, até esse certo ponto, eu digo até certo ponto, gente, porque essa história ela é muito complicada. Verity, ele vai ser um livro muito, muito complicado, porque por ser esse suspense e tudo, nós temos que analisar partes por partes do livro, por conta de todos os mistérios, por conta de todos os enigmas que vai surgindo ao longo da história, nós não conseguimos analisar, assim, algo geral, entende? Então nós vamos sim acabar analisando aqui nessa review, partes por partes, porque
principalmente por conta do plot no final, meio que obriga a gente a analisar partes por partes do livro. Então quando a gente chegar lá no final, lá no plot, vocês vão entender o que eu tô falando. Então até nesse ponto do livro, a Lowen, eu gosto bastante dela, ela é uma personagem bem forte, então você tá vendo ali o quanto ela tá lutando, o quanto ela realmente ama ser escritora. Só que o que acontece? Ela ainda precisa de lutar muito, né, pra chegar no nível da Verity. Então a gente já começa meio que esquisito, porque uma Verity da vida lê o livro dela, que é o que o Jeremy joga ali pra Lowen, o que faz a convencer, porque ela fica muito esquiva, né? Ela se esquiva muito de aceitar esse contrato, até porque, né, cara, pensa, você é uma escritora iniciante, e aí, tipo, você vai ter que terminar 3 best-sellers, então, assim, né, é assustador. Então ele vai lá e realmente convence ela, e aí ela vai pra casa deles, né, vai pra casa do casal, e aí, gente, é aí que a bomba estoura, e é aí que começa toda a pegada do livro. Mas é claro, a gente já tinha uma noção de que quando ela fosse pra casa dele, isso iria dar muito ruim, né? Porque, cara, pensa, você tá indo pra casa onde a autora daquele livro que você tá escrevendo, que tá debilitada, está dormindo. Então, assim, gente, desesperador. Eu ainda, sinceramente, não sei como que essa menina aceitou isso, mas ok, a gente vai chegar lá. A narrativa até aqui, ela vai ser em primeira pessoa pelo ponto de vista da Lowen. Então, até aqui nós só temos o presente. Mas, conforme nós vamos seguindo no livro, a Colleen vai usar a mesma pegada que ela usa nos livros dela, que é intercalar o passado com o presente. Só que em Verity, ela vai usar o passado, não como flashback do personagem narrador, mas vai usar um manuscrito escrito pela própria Verity Cranford, né, enquanto ela ainda não tinha sofrido o acidente. Então, o passado vai ser alternado. E o passado e o presente, né? Vai ser alternado com a narrativa da Lowen e com a narrativa da Verity. Porque na hora que nós passamos a ler o manuscrito, nós passamos a ler a visão do passado da vida da Verity. Ou seja, eu achei isso simplesmente incrível. Porque nós vamos ter as duas visões ao mesmo tempo das vidas. Que é completamente essencial. Ou seja, nós aqui ficamos até um pouco na dúvida de quem é realmente a protagonista. Sim, a Verity é a protagonista? É, mas a Lowen ao mesmo tempo também é a protagonista, porque nós vamos ter aqui o ponto de vista dela da história e toda a narrativa dela, entende? Então, a Verity é sim, porque ela vai ser, né, a problemática da história. Então, a Verity ali é a problemática, mas nós também vamos ficar ali na dúvida se quem é a protagonista, a Verity ou a Lowen. Voltando para os personagens, não é que eu queira falar mal do Jeremy, mas ele vai ser um personagem muito complicadinho ao longo da história. Porque como nós vamos ter essas duas visões de Verity e de Lowen, nós vamos ter duas visões de Jeremy, né? O Jeremy que ele é com a Verity e o Jeremy que ele é com a Lowen. E isso vai ser um pouco complicado, porque ele vai ser aquele homem meio assim, pai perfeito, pai do ano, sabe? Marido perfeito, marido do ano. Então, o que dá pra gente falar dele? Que não é que ele vai evoluir ou não vai evoluir durante a história, até que meio que não tem como isso acontecer muito com esse personagem. Só que nós também vamos ficando ali assim, meio esquivos, porque, cara, não dá pra gente pintar o Jeremy sendo esse tão sensacional que as duas mulheres pregam. Então, assim, me deixou um pouquinho agoniada disso, sabe? Nós vamos ter essa visão dele, de que ele vai ser o pai perfeito, o marido perfeito, mas, né, nem tudo são flores no final das contas. Porque é aí que nós entramos no nosso plot twist, né? Então, esses são os 3 personagens, assim, mais principais da história. Tem também as filhas dela, só que como eu disse pra vocês, as informações que nós vamos ter da vida da Verity vai ser pelo manuscrito. Então, é como se fosse uma narração. Então, nós não temos, assim, um convívio com a filha deles, até porque a filha deles faleceram. Sim, a filha deles faleceram. Elas eram bem piticas, então eu acho que elas tinham 5 anos, 7 anos, alguma coisa assim. Além do Jeremy ter que lutar, né, ter que estar ali ganhando forças pra poder ajudar a Verity, né, que tá ali em coma, quase vegetando, ele também está tendo que lutar, né, ter essa força com o luto que ele tem pelas filhas que faleceram ali, já tem, eu acho que
uns 2 anos, se eu não me engano, não tem muito tempo, então ele tá tendo que ter essa força interior dentro dele e ainda cuidar do terceiro filho, o Crell, não sei falar o nome desse menino. Enfim, o Crell tá tendo que cuidar dele também, que ele tem 5 anos. Então, assim, gente, ele tá tendo que ter uma força. O que isso nós podemos até que dar uma passada de pano nesse homem perfeito que elas pintam, porque, cara, não deve ser fácil pra ele e ainda ter que lidar com os livros, né, os best-sellers. Mas de qualquer forma, ele tem que criar essa força interior, o que faz com que a Loen tenha uma grande admiração por ele e tenha todo um respeito por ele. Que é aí que eu começo a ficar meio assim com a Loen, gente. Porque essa mulher, ela tem tanto problema na vida dela, por que ela vai caçar de querer se apaixonar pelo homem que a mulher está lá vegetando, perdeu os filhos, entendeu? E aí, tipo, ela... Gente, olha o tanto de problema que essa mulher tem. O que essa Loen tá querendo se apaixonar por um... Ai, gente, sério. E aí que eu começo a ficar meio assim com ela, entendeu? Então, assim, eu não tenho 100% de amores por ela, mas porque ela dá esses deslizes, sabe? Ela tem umas horas que ela não consegue ser muito forte, em que ela não consegue ter uma cabeça mais sensata. E aí eu fico, meu Deus, parece que ela tem 16 anos. Parece que ela é uma autora de 16 anos. E não de 35 anos. Então, às vezes, ela me irrita um pouco por conta desses pontos. Principalmente na hora que o Jeremy tá lá fazendo as coisas na casa dele. Eu fico, minha filha, ele tá fazendo as coisas, tá? Ele tá cuidando cuidando do jardim. Só que, velho, é a casa do homem, entende? E aí ela fica lá, né, toda deslumbrada e tudo mais. Então, assim, eu acho que é meio que essas coisas que a Loen peca, né, durante a estadia ali dela. E aí que nós entramos no nosso plot twist, o primeiro plot twist da história, que é a Verity começando a se rebelar dentro daquela casa. Então, uma hora a cortina balança, outra hora uma coisa balança e blá blá blá. E aí nós vamos começar a ter suspeitas de que, na real, às vezes aquela mulher ali, ela não tá vegetando nem nada, ela tá fingindo. Então, em questão, assim, de suspense, eu não sou muito acostumada a ler, né? Então, teve algumas partes até que eu dei uma... Fiquei assim, gente, peraí, deixa eu voltar pra poder entender o que tá acontecendo aqui. Então, eu voltei algumas partes umas 2 vezes, porque eu não tinha pegado que ali tinha acontecido alguma coisa muito sinistra. Mas nessas partes, assim, que é mais sinistras, mano, foi muito bem desenvolvida, sabe? A Colin 5 me deixou tensa, então tem uma cena lá da cortina em que o filhinho dele tá olhando pra cortina e aí, tipo, ele, né, dá oi, e aí a cortina mexe. E, cara, eu fiquei muito tensa nessa parte, sim, então, tipo, até que deu certo essas partes de tensão pra mim, né? Então, na hora que a Verity começa a se manifestar na casa, é a parte que começa a ficar o suspense no livro. Então, nós temos várias cenas, vários aparecimentos dela, mas não tão... alguns sutis, outros não tão sutis. E assim, não é que seja previsível, mas eu já imaginava, eu acho que assim, eu já concluía desde o momento em que ela entrou na casa de que essa mulher não poderia estar, né, vegetando 100%. Porque, não sei, gente, eu já tinha essa ideia, então eu acho que... Então, não é que não foi tão esperado. Ah não, Evangelina, eu tô gravando agora, você não vai afiar suas unhas agora. Então não é que seja previsível, mas eu acho que muita gente já esperava por isso, eu já esperava por isso. Então assim, né, deixa ali um suspense, uma pegada de reviravolta, mas eu acho que foi ela assim um pouquinho previsível até. E o nosso segundo plot twist é quando nós temos lá no final do livro. Eu não poderia, gente, deixar de comentar sobre Verity sem os spoilers dos plots, sem nenhum spoiler aqui do livro, porque ia ser muito complicado de eu falar alguma coisa sem algum spoiler. Então, de qualquer forma, eu vou ter que falar de todos esses spoilers de plots. E o final não é diferente, então na hora que nós temos ali a dúvida do manuscrito, porque lembrando, né, que nós estamos tendo a narração da vida da Verity pelo manuscrito que a Loen está lendo. Então, na hora que nós chegamos ali no final do livro, nós ficamos com a dúvida enorme de que qual realidade a Verity está manipulando.
Quase não comentei da personagem dela, né, quando nós estamos lá, nós falamos do Jeremy, justamente por conta disso, porque a Verity, ela vai ser uma personagem muito complicada nesse livro, porque enquanto nós estamos lendo o manuscrito dela, nós vamos conhecendo a Verity, que ela é um pouco, gente, mas assim, libertina, digamos assim. O relacionamento que ela vai contar no manuscrito com o Jeremy é basicamente sustentado pelas relações sexuais que eles têm. O tempo inteiro, várias partes do manuscrito, ela dá muita ênfase nessa parte da vida deles do que em todo o resto da vida. Então nós temos muito essa visão do relacionamento deles, de que o relacionamento deles era estruturado por conta disso. No entanto, que ela até conta que ela fingia viajar para alguma cidade pra poder depois voltar né, ter saudades e matar as saudades, né? Porque ela achava que aquilo ali alimentava o relacionamento deles. Então, quando vamos acompanhando essa Verity do manuscrito, ela conta, né, desde quando eles se conheceram. Já se conheceram na gandaia, numa festa, e aí ele já foi por base de mentiras, mas logo depois ele já se retratou, porque até então ela é muito soberba, então ela pensa muito em homens ricos, em uma vida rica, e isso vai deixando muito claro ao longo que ela vai crescendo com a escrita dela, né? Então, quando ela começa a ganhar muito dinheiro com os livros, ela até fala, não, cara, olha, Jeremy, para de trabalhar porque o seu salário nem está mais fazendo diferença para nossa conta bancária, e aí o dinheiro dos nossos livros vai continuar bancando tudo que nós temos aqui. Então, essa é muito a ideia dela, sabe? De riqueza, riqueza, riqueza. Porque no conjunto, a gente começa realmente a perceber o quanto abusiva ela era. Então, na base do relacionamento dela com o Jeremy no manuscrito, é basicamente esse. E aí, nós entramos no maior dilema, né? No maior problema, na real. Não é dilema, né? O maior problema dentro da realidade da Verity do manuscrito, que são as filhas, né? Então, quando ela começa a contar quando as filhas dela nasceram, gente do céu, é um absurdo, um absurdo. Essa mulher, na verdade, ela é uma psicopata. A Verity do manuscrito, ela é uma psicopata, é basicamente isso, entende? Então, ela era tóxica pro marido dela, ela era uma psicopata com as filhas dela, é basicamente essa a Verity do manuscrito. Porque quando ela tem as filhas, cara, ela tenta inúmeros abortos. E aí as coisas vão acontecendo, as meninas vão crescendo e o casamento vai abalando, porque ela continua com implicância com as meninas. Até que um bendito dia ela sonha que a Harper vai matar a Chastin. E aí essa mulher coloca isso na cabeça dela. O que, gente, a gente já começa por aí a ver o que ela é transtornada. Porque pra mim, cara, não faz sentido nenhum. Tipo, ok, ela sonhou que ela estaria perdendo a Chastin, que isso foi um sentimento, porque ali ela começa a descobrir como ela ama a Chastin, não a Harper. E assim, não é que ela esteja errada, mas eu não acredito que ela tenha passado a amar a Chastin naquele momento. Eu acredito que ela viu ali que a Chastin ia morrer, então ela começou a culpar a Harper. E ela simplesmente fez o quê? Parou de culpar a Chastin e só se direcionou o ódio pra Harper. Mas isso não quer dizer que ela voltou a amar a Chastin. Eu não acredito nisso. Pra mim, ela nunca amou a Chastin. Ela só teve, assim, ela tirou a culpa. Então, já que, tipo, ela tirou a culpa, ok, ela tá aqui, eu crio ela. E aí ela batizou isso como amor. Mas, na real, eu acredito que ela nunca amou a Chastin. Ela só simplesmente aceitou cuidar dela. Basicamente isso. Que, tipo assim, na cabeça dela, a Chastin ia morrer algum dia. Então ela precisava de cuidar da Chastin até a Chastin morrer, que, né, categoricamente, a Harper iria matar. Então isso iria acontecer algum dia. Então eu acho que na cabeça dela assim, cara, a Chastin morrer num dia, porque isso vai acontecer, eu vou voltar pra segunda posição, entendeu? Então, a Chastin vai morrer, eu volto pra segunda posição, estou mais perto de voltar à prioridade do Jeremy. Então eu acho que foi basicamente essa lógica que a cabeça dela usou, porque se a Chastin nunca fosse morrer, ela não iria passar a amar essa menina, do mesmo jeito que ela nunca passou a amar a Harper. Então, é basicamente essa a minha opinião de que, não, isso nunca aconteceu, isso nunca iria acontecer, e ela simplesmente trocou ódio por alívio. Basicamente foi isso que aconteceu. Então, pra eu não me alongar mais, o que acontece?
A Verity do manuscrito, ela vai ser uma mulher muito mais ciumenta, ela vai ser uma mulher muito mais rancorosa, com muito mais ódio. E aí, o que vai acontecer no final? No final, a gente vai descobrir uma carta deixada pela Verity. É aí que entra o nosso ápice do dilema. Tá, então foi verdade ou foi mentira o que ela contou? Porque nós vemos que o tempo inteiro ela é manipuladora. O tempo inteiro ela é manipuladora. Então, o que acontece? Eu acho que quando a Loen contou pro Jeremy do manuscrito, porque nós temos essas duas realidades, né? A realidade de quando a Loen contou pro Jeremy sobre o manuscrito e quando o Jeremy descobriu sozinho. O que eu acredito, tá? Então vamos ali para as considerações finais. Eu acredito que ela seria um pouco das duas. Acredito sim que ela tenha matado a filha dela. Eu acho que parte daquele manuscrito é verdadeiro, principalmente porque a própria Loen vê na cama, né, as mordidas que ela tem na cabeceira da cama. Então, assim, metade daquele manuscrito é real, pelo menos pode não ser tão intenso assim a relação que ela tem com o Jeremy. Então, isso eu não tenho certeza. Mas por ela estar contando pro Jeremy que, né, na carta, quando ela escreve a carta lá, tem aquele momento em que ela fala: cara, você acredita mesmo que eu só pensaria nisso? Cara, você acredita mesmo que eu seria assim? Isso não fez muito sentido pra mim, porque se essa relação deles não fosse tão intensa assim, né, sexualmente, ela não precisaria de virar pra ele e ficar falando: nossa, cara, você acha que eu só pensaria nisso? Não faria sentido, eles só, não seriam, entende? Então, eu acredito que nessa parte ela tá mentindo, eu acho que é assim como ela contou no manuscrito, e que ela, sim, matou a filha, sim. Eu não acredito que o negócio tenha virado do jeito que ela contou na carta. Eu acho que também essa parte foi mentira. Mas eu acredito que ela não tenha muito relacionamento tão assim abusivo com as filhas dela. Eu acho que ela teve sim um relacionamento um pouco mais de amor. Pelo menos com a Chastain, assim, e com a Harper. Eu não acredito mesmo que ela tenha sido tão abusiva assim com as duas. Principalmente porque o Crell, ele teve... sabe, ele continuou com esse apego com ela. Então eu acho que pela situação, pela ligação que ele tinha com as irmãs, porque o Jeremy fala muito, né, que a Harper cuidava muito do Crell, então assim, né, ele teve ela como uma mãe. Então eu acho que se ela fosse realmente tão abusiva assim, eu acho que o Crell, ele não teria tanto esse apego que ele tinha com a mãe dele. Tá, mas aí qual que é a Verity? É a Verity do manuscrito ou é a Verity da carta? Quem que é a Verity? Me digam vocês, gente, por favor, nos comentários. Me contem qual é a opinião de vocês sobre isso. O que vocês acham sobre isso? Eu acredito que seja mais a Verity do manuscrito do que da carta. Eu sei que pode ter ido pela índole ali, ainda mais por eu não ler tantos suspenses. Então você que leem mais suspenses, né, então estão mais acostumados a decifrar essas pistas, me contem, por favor, qual é a opinião de vocês, o que vocês acham. Não, é 100% do manuscrito, é 100% da carta. Eu acho que a gente não pode generalizar assim. Sobre ela ter comentado que ela escreveu o manuscrito pela antagonista, eu acho que isso, na real, pode ser verdade. Eu acho que ela pode ter usado, sim, esse manuscrito como uma autobiografia escrita ali pela antagonista. Porque se você for pensar em ela escrevendo uma autobiografia pra ser publicada, não faz muito sentido, né, ela ter, escrito com 3 best-sellers, vindo aí, né, ela ainda tendo que escrever esses 3 best-sellers, e ela escreveu uma autobiografia em que ela, assim, sabe, conta sobre a morte da filha. Então, assim, eu acho que é verídico esse argumento que ela usou. E aí, como ela já tava escrevendo esse negócio da antagonista, cara, ela foi lá e já usou como próprio diário e tudo. Claro que passando pra lá e pra cá, né, as partes mais malignas e tal. Então eu acho que essa parte dele ser um diário é verdadeiro. Só que é aquilo, né, a gente pensa como uma omissão, entende? Tipo, ele era um diário do antagonista,
Mas por ele ser um diário do antagonista, ela poderia mascarar umas verdadezinhas aqui, entende? Então eu acho que quando ela conta lá, né, que ela assassinou a filha e tudo mais, até porque não faria muito sentido nessa questão ali da filha, tipo assim, a filha dela cair do jeito que caiu e tudo mais. Eu acho que nessa parte de ser um diário do antagonista pode ter sido verdadeiro sim, hein? E os problemas técnicos para nós fecharmos, na real, não tivemos tantos, eu acho que quase não teve. Teve só uma partinha ou outra ali que a Colleen poderia ter melhorado um pouco no suspense, que eu me perdi em alguns, então assim, né, alguns suspenses eles não me prenderam, eu acabei deixando, eu tendo que voltar pra poder entender que, cara, peraí, que aconteceu uma parte bem tensa, então teve algumas partes ali que ainda a Colleen não deu uma pegada tanta, mas tiveram outras partes simplesmente incríveis, de tensão, sabe? De que, tipo, realmente deu um cagaço. Então eu acho que também nem teve tantos furos de história, foi tudo muito bem amarrado, tudo muito bem desenvolvido, e com esse final, então, foi muito bem construído, sabe? Cara, e até mesmo com os personagens, nós não tivemos tantos problemas assim, porque como não é muita zona de conforto da Colleen, eu tava muito em dúvida em como que ela ia desenvolver essa parte do relacionamento, né, do Jeremy com a Lowen e do Jeremy com a Verity. E eu acho que, né, não ficou tão bagunçado assim, até que deu meio certo. É claro, teve algumas partes precipitadas, né, porque a menina ficou lá 2 semanas e se apaixonou pelo homem. Mas é aquilo, né, gente? Ela tava lendo o manuscrito da Verity, então eu acho que eu tava esquecendo de comentar sobre isso. Que ela tava lendo o manuscrito da Verity e eu achei um pouco errado a Lowen não saber separar o Jeremy do manuscrito e o Jeremy de que ela estava convivendo. Então, tudo aquilo que ela estava lendo, né, que aconteceu com a Verity com ele, tudo aquilo que ela estava lendo sobre o Jeremy da Verity, ela estava carregando com ela pro Jeremy que ela convivia. E, gente, isso foi muito errado, porque eram 2 pessoas completamente diferentes. O Jeremy que ela tava lendo era um que não tinha passado por tudo que aquele Jeremy que ela convivia passou, sabe? E isso era muito errado, e principalmente por elas serem 2 pessoas completamente diferentes. E aí a Lowen tava querendo, ela construiu na mente dela um Jeremy que, assim, não fazia sentido pra mim ela ter construído aquele Jeremy que ela construiu, que ela se apaixonou por ele, porque querendo ou não, ela se apaixonou pelo Jeremy do manuscrito. Então, assim, foi pra mim errado essa parte, porque, né, ela conheceu o cara em 2 semanas, mas aí, se a gente for parar pra pensar, ela conheceu o cara anos, porque ela leu o Jeremy por, né, tipo, a vida do Jeremy em anos. Então, assim, né, eu achei meio errado da parte da Lowen, achei. Mas ela sabe o que ela fez da vida dela, né, e acabou no que acabou. Deu muito certo, foi muito gostoso. E poder ver essa parte da mente de suspense da Colleen foi muito bom. Então deu super certo. E eu gostei muito dessa experiência de poder ler suspense. Eu descobri que talvez eu não seja tão assim leitora pra suspense, gente. A minha imaginação ainda não dá muitas essas pegadas, porque até que eu sou meio cagona. Mas eu continuo aqui, por enquanto, indo no começo aqui dos livros da Colleen como suspense, que a gente tá indo pelo menos aqui caminhando bem. Calma, gente, calma, nós não acabamos ainda. Eu quero fazer um convite a vocês, que eu estou muito empolgada pra poder começar isso tudo, que é um projeto que eu estou começando e eu estou muito, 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 muito animada de começá-lo, porque há muito tempo eu estou planejando ler todos os livros da Colleen, mas é aquilo, né? São muitos livros, gente, muitos livros. Então eu tava vindo de pouquinho em pouquinho, e aí eu pensei que vocês também gostariam de ler todos os livros dela, ou alguns livros em específico, como Verity, né? Por isso que você surgiu aqui. Então surgiu a ideia do clube de leitura da Kourou, onde nós vamos ler todos os livros dela. E vai ser incrível, gente. Vai ter sprints, vai ter discussão, nós vamos bater vários papos sobre isso. Ainda está nesse nome, porque nós vamos criar um outro nome juntos, assim como várias coisas nós vamos estar criando juntos.
O formulário vai estar aqui na descrição, então entre lá tem todas as informações. Gente, vai ser incrível. Nós vamos estar no Instagram, nós vamos estar no Twitter, nós vamos estar no Discord, então muita coisa nós vamos fazer pelo Discord. Vai ser demais, gente. Então eu convido todos vocês a estarem juntos comigo nisso. Nós vamos começar em janeiro o primeiro livro, então vai ser incrível, vai ser demais, gente. Vai ser muito gostoso. E aí no formulário, ali tem todas as explicações, porque senão aqui ia ficar enorme o vídeo. Então entra no formulário, lá tem todas as explicações de como vai ser, de como nós vamos fazer. E, gente, vai ser simplesmente incrível. Eu estou muito empolgada, é sério, gente. Entrem nessa, vai ser muito legal. E não necessariamente, tá? Você precisa de ler todos os livros dela. Você pode entrar assim no clube pra poder ler só aquele livro daquele mês, ou também ler alguns livros ali, caso você ainda não tenha lido ele. Porque não, você não precisa de ter lido nenhum livro da Cowling pra você poder entrar. Você pode já ter lido vários livros, vai ser incrível do mesmo jeito. Se vocês tiverem alguma dúvida também, é só me mandar uma DM aqui, lá no Insta do canal, então no Vivendo Mil Vidas, está aqui pra vocês. Lá também, gente, tem também muita coisa, hein? Me sigam por lá também, que eu ainda não tinha falado com vocês, então, bom, está falado agora. Entrem lá também no Insta. Vai ser muito legal mesmo, gente. E agora que a Colinda tá escrevendo um livro atrás do outro, porque essa mulher é uma máquina, né? Ela não para. Vai ser um desafio ainda maior pra nós, pra tentar conseguir ler os livros ano que vem. É isso, gente. Vai ser perfeito, tá? Então entrem aí no formulário, preencham e venham junto nessa. Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito para poder continuarmos compartilhando esses mundos juntos. Deixa o seu like se você ama Colleen Hoover, se você ama tudo isso que eu trago para vocês. E até a nossa próxima aventura!